Ô mãe, o que é, Caio? Ô mãe, onde é que tá aquele meu DVD de aniversário de 4 anos que eu tava aqui pensando, eu queria assistir ele de volta. Onde é que tá, hein, meu DVD? Eu não sei não de coisa sua. Você pega as suas coisas e guarda e depois não sabe onde tá, né? Ai, ai, viu? Ô mãe, mas a senhora lembra que quem guardou esse DVD foi a senhora, não foi eu? Acho que eu já sei onde tá. Se eu não me engano, eu guardei ele e foi lá na gaveta da estante. Pode ir lá procurar se você quiser. Viu? Vai lá. Ah, tá bom, vou lá procurar. Deve estar aqui nessa gaveta, né? Eu espero. Deck the halls with boughs of holly, la la la. Meu Deus, só tem bagunça aqui. Is the season to be Charlie, la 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 la. Aff, não está aqui mesmo. Pera aí. Mas o que é isso aqui? Não abra! Que estranho! Eu nunca tinha visto isso aqui. Toda vez que eu procurei alguma coisa aqui, nunca tinha visto isso. Eu, hein? Vou perguntar à minha mãe. Ô mãe, você sabe o que dizer o que é isso aqui? Porque eu tava lá procurando negócio, mas não achei não. Só achei isso aqui. O que é isso aqui que eu nunca vi lá? O que é isso aí, Caio? Eu não sei o que é isso aí, não. Oxi, deve ser trabalho seu, rei de escola. Você bota suas coisas, reajunta tudo junto, depois não sabe também. Olha. Não, mãe, não é trabalho de escola, não, isso aqui. Oxi, deve ser besteira, então, isso aí, pelo amor de Deus. Pra que você quer isso aí? Sei lá, mãe. Oi, tá escrito não abra. Estranho isso aqui, viu? Oi, Caio, você não atende meu juízo, não, vá, porque senão eu pego esse cabo de vassoura, meto bem na sua testa, viu? Sai daqui, vá. É, menino, enjoado, arrebrado, toda hora uma coisa. Ah, Tá, mãe. Oi, deixa eu te falar. Eu tô indo na casa de Dona Zefinha, que eu tenho que cobrar a dívida que ela tá me devendo. Aquela cachorra não quer me pagar ainda. Então eu tô indo lá na casa dela e eu quero que você fique aqui, viu? Mais tarde eu volto, viu? Tá, tchau, tchau. Tchau. Peraí, parece que tem alguma coisa dentro dessa carta. Um pendrive? Eu, hein? Que estranho. Ai, meu Deus. Será que eu abri isso aqui ou não? Ai, credo. Mas se bem que aqui tá escrito não abra, né? Ah, eu não vou abrir, não. Deixar isso quieto. Deus me livre. Ah. Se tá falando que não é pra abrir, não é porque não é pra abrir. Não falo, não vou abrir, não vou abrir. Caio ficou muito curioso para saber o que tinha naquele pendrive. Ficou pensando o dia inteiro se olhava ou não o pendrive. Ele pensou, repensou e pensou novamente, mas desistiu de ver. Deixou sua curiosidade de lado e acabou não vendo o que tinha no pendrive. Olha, quem tá aqui na rua? Quem eu queria achar? Ai, José, você é aqui? Eu mesma, em carne e osso. Cadê meu dinheiro que você disse que ia me pagar hoje e não me pagou? Hein? Eu tenho que vir atrás aqui, é? Porque naquele dia lá pra você me pedir emprestado, você foi lá, né? Agora pra te pagar, você não quer pagar, né? Então, mulher, sabe o que que é? Sabe o que é nada? Você me falou que ia me pagar hoje e não me pagou ainda, viu? Pode me pagar meus R$50 que você pegou emprestado. Não, mulher, deixa eu te falar. É porque o Bolsa Família não caiu ainda. Mulher, eu tô sem poder pagar. Mulher, o Bolsa Família não pagou. Como é que eu vou pagar a senhora? Deixe de ser mentirosa, sua bicha ré caloteira. Além de ser caloteira, você quer ser mentirosa? É coisa feia. Você acha que eu não sei não? É que seu Bolsa Família caiu faz 8 dias?
Venha pra cá, eu investiguei, minha filha. Ah, mulher, eu não vou te pagar, não. Eu, hein? Tá morrendo, é por 50 reais? Ah, é? Ah, pois espera aí, sua bicha réa feia. Vai morrer, mulher, por 50 reais? É só 50 reais, mulher, pelo amor de Deus, não me bater, não. O dia passou e a noite chegou. Caio não conseguia dormir naquela noite. Uma voz no seu ouvido atormentava ele, mandando ver o pendrive. Caio, Caio, por que tu não abre o pendrive? Vai olhar o pendrive? Ai, meu Deus, minha ansiedade não vai deixar eu dormir hoje. Ai, eu chego, tô todo suado. Se eu não for ver aquele pendrive, eu não vou conseguir dormir, velho. Ai, minha ansiedade tá atacando. Se eu me levantar da cama e minha mãe me pegar no flagra, eu tô todo lascado. Oxi, minha mãe já tá aí no décimo sono. Acho que ela não vai acordar mais, não. Pendrive. Eu tô ficando muito curioso. É agora. Abri. Tem um vídeo aqui. Mas tá falando não abra. A mesma coisa que tá escrito aqui. Não abra. Coelhinho da flecha que trazes pra mim. Vamos, deixamos, deixamos aqui! Hello, Caio! Como assim esse negócio falou meu nome? Credo! Agora, sua Páscoa estará amaldiçoada para sempre! Para sempre! Para sempre! Que vídeo estranho! Ah, não, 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 não! Que vídeo mais estranho, velho! Não, eu vou dormir. Não é normal não isso aqui. Ai, eu, hein? Que merda foi essa, hein, que eu fui assistir? Perder meu tempo assistindo aquele negócio. Pensava que era algo mais importante. Muito calor, velho. Tá fazendo muito calor. Ai, eu acho que o ventilador tá atrás dessa porta.